Thank you.
Boa noite. Essas duas peças que eu acabei de tocar fazem parte de um noturno do compositor chamado Johann Caspar Mertz. Foi o primeiro e o segundo noturno. Dando seguimento ao recital, vou fazer agora duas peças da época do Barroco, né? Uma do Scarlatti e depois Johann Sebastian Bach.
Thank you.
primeira peça, que foi uma sonata de Scarlatti, foi a K11, e agora foram duas peças da suíte BWV 998 do Johann Sebastian Bach. Eu vou fazer a minha última. Eu gostaria de agradecer ao professor Marcos Moreira pela oportunidade e pela generosidade de abrir espaço para os alunos do curso mostrarem um pouco do trabalho que está sendo feito lá dentro da universidade. E agradecer a vocês que estão prestigiando o evento, continuem prestigiando o evento, continuem indo às palestras, porque isso é importante para o desenvolvimento da música como um todo. E para finalizar, eu vou fazer uma música de um compositor brasileiro chamado Aníbal Augusto Sardinha, conhecido popularmente como Garoto, e chama-se Lamentos do Morro. Mais uma vez, muito obrigado. Thank you.
Thank you.